eu sou o Goku. E se você está curtindo o canal do Trevor, eu queria pedir para você deixar o seu like e se inscrever agora! Ou você vai tomar um Kamehameha! Que lugar a gente veio? Bom, eu já falo, porque agora eu tô muito ocupado. Boca, mas é a missão importante, diz que é emergência. Tô ocupado. Vou desativar teu jogo. Não desative monte, senhor Batata. Então pausa o jogo. Mas eu tô quase montando, senhor Batata. Pausei. Não, eu perdi, vamos lá. Então por que você não avisou, então? Eu tava jogando com o Tonho. Tá, Boca, tu disse que é uma missão muito importante, emergência hoje. Bom, parece que o céu ficou corrompido na luta contra o Gohan, mas nem é tão importante. Lógico que é, você tá jogando um monte de Senhor Batata. É, mas é mais importante que o céu e o Gohan. Só que me falta, senhor Bocas. Vem aqui, você não vai ficar de contenção hoje não também. Ah não, vou sim. Não vai, pode vir. Não, ficar de contenção. Gohan, é você? Ah, é o Gohan do adolescente. Oi, Gohan. Oi, quem é você? Ah, eu sou o Trevor. E esse? Ah, esse aqui é o Bocas. Por que ele tá aqui? Ele é bem engraçadinho, tá? Mas ele é forte? Ele é forte, é. Ele não liga. Ele parece ser um soldado do Freeza, mas ele é forte. Eu voltei! Tá, deixa eu... Vamos falar com o Goku rapidão? Vamos. Goku, o que tá acontecendo? Bem que você chegou. Eu pensava que o Gohan conseguiria derrotar esse maldito do céu, mas parece que ele é muito mais forte do que eu imaginava. E apareceu aquela esfera do dragão estranha ali no peito dele. Pera, é uma esfera do dragão maligna? Bocas, por que você não falou isso? Ah, porque eu tava ocupado. Bocas, isso aqui é uma missão onde eu devia trazer todo mundo. O Golfinho, trazer o Goku do Zeno, tudo mais. O Tonho? Não, o Tonho só atrapalha. Não, o Tonho é sinistro. Quem é Tonho? Tá, eu sou da Patrulha do Tempo, tá? Prazer. Depois a gente vai apagar a memória de vocês, mas por enquanto a gente vai precisar ajudar. O negócio é o seguinte, aquele céu ali, ele é muito mais forte do que você imagina, tá, Gohan? Ah, claro que não, eu sou muito mais poderoso do que ele. Gohan! Meu Deus! Esse poder dele é muito poderoso, cuidado, Gohan. Que isso, me segue isso, meu Deus! É lógico, é o poder dele, Gohan, sai daí! Meu Deus, calma. Sai! É o poder do céu! Ah, eu sei, o poder dele é incrível. Boca, você vai ficar lá, você só tá atrapalhando. Ô, louco! Só tá atrapalhando hoje, Bocas, hein? Tá bom, então. Fica aí, com atenção. Nervoso. Ai, você tá, é forte. Tá com trabalho nos poderes dele? Sim, é muito poderoso. Pronto. Gohan, não é só isso, Gohan. É, como assim? A gente tem que derrotar ele em si. Não adianta só derrotar os poderes. Eu vou tentar usar um Kamehameha. Ele tá me irritando. Usa o Super Saiyajin 2. Que Super Saiyajin 2? Vamos, a gente não tem tempo pra isso. Kamehameha. Imagina o seu pai sendo derrotado pelo Freeza. Ele não vai. Imagina o Kuririn sendo derrotado pelo Freeza. Ele não o senhor vai. Piccolo. Ele não vai. Agora o 16 sendo destruído pelo céu. Imagina o senhor Batata. Para as bocas. Não! O que você mais ficou raiva? O senhor Batata! Ah, senhor Batata de novo, não! Não, senhor Batata de novo, não! Então, esse é o poder do Super Saiyajin 2? É. Caraca! Pera, pronto. Pera, e esse? Ah, não liga pra esse, não. É que eu fiquei irritado com o senhor Batata. Pera, sério? Bocas! Tu fica aí! Ah, foi sem querer! Tá, temos que derrotar esse céu corrompido. Meu Deus, olha os poderes! Os poderes deles são fortes, ainda mais que eles todos são. Tem ki, parece. Isso é o poder da esfera dragão maligna? Sim! Kamehame! Não adiantou de nada! Pera, sério? Voltou, voltaram! Pera, eu vou usar outro Kamehameha então. Kamehameha! Me ajuda, Trevor! Eles conseguem até me dar dano?
É claro, eles são poderosos. Ai. Ah, céu. Maldito céu. Vamos junto, Trevor, vai. O céu não tá mais consciente, olha o olho dele. É verdade. É verdade. Ai, meu Deus, cuidado. Cuidado. Não vou ter outra opção. Pensa no Senhor Batata, Trevor! Ah, não! Super Saiyajin Blue, Tinka! Pera, que Super Saiyajin é esse? Gohan! Fica nervoso, fica nervoso! Gohan, fica nervoso! Como esse moleque pode ser muito mais forte que eu? Kakaroto! Isso, Super Saiyajin 3, isso, muito bem! Pera, era pra acontecer isso? Ah, não era pra acontecer, mas depois a gente apaga essa memória e faz você pensar só no Super Saiyajin 2. É, mas se você não quiser que essa memória seja apagada, é só lembrar do Senhor Batata. Bocas! Tê! Para. Por quê? Olha lá. Olha o jogo do Senhor Batata 2! Ah, vou jogar. Isso. Ah! Kamehame! Ah! Isso. Kamehame! Vai! Vai, Trevor! Ah! Será que ele derrotou? Derrotou! Caraca! Esse poder do Super Saiyajin Blue é muito grande! É, eu sei. É muito grande mesmo. O poder do Super Saiyajin Blue é muito maior que você imagina. E a gente vai conseguir aprender esse Super Saiyajin Blue? Nossa, mas isso me deu um torcicolo. Como assim, torcicólogo? Ah, é por causa que eu usei um pouquinho do Kaioken junto, não sei o Kamehameha. Pera, sério? Pera, como você sabe o Kaioken? Esse inseto do Kakaroto, você acha que foi o único que treinou com o Senhor Kaiô? Ele treinou comigo! Bocas, ninguém precisa saber disso. Pera, ele é tão poderoso a ponto de saber o Kaioken. Ele é meu mestre, ele é mais forte que eu. Sério? É, mas mesmo assim eu tenho que ajudar ele, porque às vezes ele faz umas bobiças, né, Senhor Bocas? Por isso que eu tenho que ajudar ele, entendeu? Ele pode ser até um bobão. Ele pode ser até parente do Kiwi lá, que o Vegeta derrotou no planeta no Mekuzei. Ei, não fiz nada, não, não fiz nada. Pera! Oi, Bocas, tudo bom com você? Você derrotou meu amigo Kiwi. Não, não é, jamais. Ah, tá, porque se você não tivesse derrotado, eu ia te derrotar. Como assim? É que eu não gostava dele. Ah, eu derrotei. Aquele inseto foi destruído apenas com meu Ki. Ah, Vegeta, você sempre com essas coisas, né? É, tá, eu posso apagar a mente de vocês, então? Não, eu quero não lembrar de tudo isso. Eu também quero. Vocês dois, Super Saiyajin 2 e 3, como assim? Kakaroto. Muito legal, né? Ah, Vegeta, eu tava no ponto de conseguir o Super Saiyajin 3, mas eu queria que o Gohan fosse o salvador da Terra. É verdade isso, Goku? Eu nem tinha no registro. Ah, não! Pera, meu pai ia ser derrotado, então? É que ele ia meio que... O céu ia explodir a Terra, né? Aham. Uhum. Aí ia usar o teletransporte e ir lá no planeta do Senhor Kaiô e explodiu o planeta do Senhor Kaiô. E aconteceu o que depois? Ia derrotar ele? É, ia ser destruído o Goku. Aí depois você ia ficar bravo que o 16 foi pisado na cabeça, daí você ficou Super Saiyajin 2 e derrotou ele com o Kamehameha de uma mão. É, e depois você começa a ficar mó estudioso porque sua mãe te proíbe de treinar e você fica super fraco. Para, Lucas! Ele quis assim porque ele quis. Pera, quer dizer que eu paro de treinar, então? Ah, mas é você que quis. Eu não... Você faz o que você quiser. Ah, mas depois ele volta a treinar, assim, no Torneio do Poder. É, quando todo mundo tá super forte e ele não. Bocas. Faz um favor pra mim. Qual? Vê se essa história aqui tá sendo tanta... Um monte de corrompida. Muito corrompida com a gente. Por nós, tá ligado? Tipo, a gente é culpado de corromper muito essa terra. Deixa eu ver no meu scout. Acabamos com essa linha temporal. Ah, não, como assim? Agora o Gohan vai ficar do mal. É, vou ficar do mal. tá me ouvindo? Gohan? Pera, quem é? Aqui é o Tonho. Tá me escutando? Tonho?
Banho do futuro. Ah. Sou amigo do Bocas ali, maneirão ali, tá vendo? Aham. Então, Gohan. Não é ruim você lutar pelas outras criaturas. Todos os inimigos não são convincidos só apenas com palavras. Toma, né? Toma, Todd. Tá bom. Quê? Quê? O que você quer dizer? Toio. Oi. Não é errado montar o senhor de batata. É errado é só colocar o bigode no olho dele. É. Você fez isso. É, agora vou corromper o Gohan. Ai, para! Vocês estão me deixando maluco! Eu só vim salvar o dia, vocês estão falando já de senhor batata, falar de Todd. Posso apagar sua mente? Não, tô indo embora. E vou apagar sua mente, vem cá, volta aqui. Dispositivo de apagar a mente. E dispositivo de apagar a mente também, e aqui também. Ai, inseto! Você me derrotou! É, você acabou de bater muito forte no Vegeta. Esqueci de se transformar em Super Saiyajin Blue. Bocas, dá uma olhada como tá a Terra aí pra mim. O Majin Buu vai ganhar de tudo agora! Vamos voltar de novo aqui e resolver melhor daqui a pouco? Vamos,